Marcelo tem um grande diferencial, que é ele acompanhar as pessoas em quem ele acredita. Eu tive o Marcelo, eu tive toda a equipe MGT e eu me sinto muito feliz, muito realizada. Para mim é um orgulho poder falar isso, que eu faço parte dessa família. E eu fui descoberta pelo Marcelo Germano. Venha você também fazer parte dessa grande família.